Boa tarde a todos os podcast telespectadores. É com muito prazer que hoje vamos dar início a uma série de entrevistas com várias individualidades ligadas à avaliação imobiliária. Eu sou Rui Figueiredo, estou no meio da avaliação imobiliária há certo tempo e é com grande prazer que tenho aqui ao meu lado o colega João Fonseca, a quem irei fazer algumas perguntas para sabermos um pouco da vida dele, como avaliador, como pessoa. Portanto, João Fonseca, boa tarde, bem-vindo. Boa tarde. Para mim é uma grande honra, nunca pensei na vida que fosse algum dia ser entrevistado por Rui Figueiredo, que é, digamos, o decano e dos peritos avaliadores e das pessoas que mais sabem aqui neste país. Para mim é mesmo uma honra. Sinceramente. Obrigado. Não sei se serei a pessoa que sabe mais da avaliação do país, mas agradeço o seu gesto. Carlos João Fonseca, diga-nos uma coisa. Onde é que o meu amigo nasceu? O meu amigo é um homem do Norte. No Porto. Do Porto? Eu nasci no Porto, mas quando eu nasci registava-se no sítio onde se morava. Portanto, eu tecnicamente sou Samamed em Festa, que é junto ao Porto, mas nasci mesmo no Porto. E o meu amigo, quantos anos é que tem? Pá, se não é em descrição, para sabermos a sua idade, assim, mais ou menos. Tenho 57, Ah, por sim. enquanto. 57 anos, por enquanto. João Fonseca, que estudou no Porto, o liceu, a escola Sim, secundária. tudo, Matosinhos, tudo aqui na Zona Norte. E a faculdade também fez no Porto? Tudo no Porto. Tudo no Porto. Tudo no Porto. E ainda sempre viveu no Porto, portanto. Não. Não vivi sempre no Porto. Eu vivi 6 meses em Lisboa e 1 ano no Funchal, na Madeira. Que eu tive a sorte, mesmo a sorte, de ter ido para a Marinha de Guerra Portuguesa. Passei lá 2 anos maravilhosos, dos quais 6 meses em Lisboa, 6 meses a navegar aqui na costa do país e 1 ano no Funchal. Sim, senhor. Sim, senhor. Então, eu digo uma coisa, quando foi para a faculdade, já tinha em si esta vontade de fazer avaliações, já conhecia o que era avaliar, já tinha ouvido falar sobre avaliações antes de entrar na faculdade. Antes de entrar na faculdade, poucas pessoas têm conhecimento disso. Este gosto pela avaliação imobiliária veio mais tarde, depois de estudar, de Concluído. acabar o curso, de andar para outras atividades, para quem não interessa. Fui fazendo, acompanhando com uma pessoa que me introduziu nestas avaliações e pronto. E a partir de certa altura foi mesmo: é isto só e acabou. Sim, senhora. Então, depois de ter concluído a licenciatura, tomou parte de algumas avaliações feitas por um colega Sim, do tinha comigo. Depois programa. até que resolvi fazer o curso da ESAI, onde o meu amigo também foi uma parte importante. Pronto, e depois daí desenvolveu-se, foi-se fazendo o caminho. Sim. Então, não sei cá quanto tempo é que é avaliador, mais ou menos. Quer dizer, a exercer 100% da atividade desde 2008, por aí. Antes depois, finais no início do ano 2000, por aí. Então, há uns 10 anos que é avaliador, não é? Não, vim para, quer dizer, se for oficialmente só há 12 anos, não é? Certo, certo. Mas há mais anos que ando que trabalho no mundo do apoio às avaliações. E o João Fonseca também teve-se que se inscrever na CMVM. Teve-se. Também tive. Eu não tive que. Isso aí é um pequeno. Acho que é um equívoco. O CMVM não certifica, não certifica, não é? Mas Mas existem as instituições que, por sua vez, com a formação, permitem certificar os avaliadores como nós. até na altura era assim. Na altura em que eu fiz o curso era assim. Agora não funciona assim. A credencial é de uma forma diferente. Antes é que se tinha que fazer um curso de formação, salvo erro, de 90 horas. Certo. Tinha que ter aprovação e depois é que nos inscrevíamos. Eu sou de pertenço à CMVM desde 2010, basicamente. 2010, sim, senhor. 10 anos, 10 anos, sim, senhor. Sim, senhor. João Fonseca, e no percurso que teve das avaliações,
chegou a ser avaliador da banca, um preenchedor de impressos, a fazer várias avaliações por dia para a banca, ou não chegou a ser? Eu cheguei a fazer avaliações para a banca, não no ritmo intensivo que muitos colegas fazem, mas também fiz. E não faz mal fazer, porque temos que aprender a fazer tudo e portanto, é uma boa escola também. É verdade. E o João tem o síndrome do acelera. Ou seja, nós avaliadores temos que estar a fazer várias avaliações por dia, chegar àquelas horas sempre combinadas, temos que acelerar o carro, parar em cima dos passeios, apanhar multas. Tem esse síndrome do acelera? Não, eu sou muito disciplinado. Portanto, muito disciplinado. Quando faz uma avaliação na cidade do Porto, perde 15 minutos a estacionar o seu carro e vai fazer a avaliação. Foi o carro em que lugar? Quer na cidade do Porto, quer na cidade de Lisboa, vou a transportes públicos. Ah, sim, senhor. Quando vou fazer trabalhos exclusivamente em Lisboa, faço muito trabalho em Lisboa, na cidade de Lisboa, avaliei já muita coisa em Lisboa e continuo a avaliar. Comboio, depois de comboio metro, e não há melhor. Digo-lhe mais, eu fui uma vez fazer uma avaliação a Almada, na estrada da Banata, é assim que se chama, o Banata, eu não sei bem, e fui comboio, metro, barco, metro de Almada até o cliente, fiz o sentido inverso. Mas quantas horas é que demorou para fazer isso, essa viagem com tantos transportes? 2 horas para ir? Não, eu também não gosto... Como disse, eu não sou acelera, portanto, eu gosto de fazer. Não. Eu gosto de ir e vir. Sim. E mais vale perder um minuto na vida que a vida num minuto. Portanto, Concordo, mas antigamente, quando tínhamos muitas avaliações para fazer num dia, tínhamos que ir a vários sítios, de vez em quando acelerávamos um bocadinho e o nosso carro andava mais depressa. Mas não é o seu caso, é um homem. Normalmente, não é? As pessoas que estejam ouvindo não pensem que eu sou um santinho e que tenho aqui umas asas atrás que não faço as neiras. Também faço, também tenho as multas de estacionamento e de excesso de velocidade, porque isso há sempre alguma altura na vida que acontece. Então, diga-me outra coisa, que é uma outra doença que os avaliadores têm. É o síndrome da inconstância. Ou seja, se tiverem a nos dar muito trabalho todos os dias, chateamos, é bolas, nunca mais acaba isto. Se na semana seguinte começa a não dar trabalho e temos pouco trabalho, ficamos chateados porque não temos trabalho. O João Fonseca tem esta... É assim, enquanto nós não temos a nossa estrutura, e não estamos organizados e não temos o nosso caminho feito, isso acontece, porque nós não temos trabalho. Temos trabalho, queremos entregar, queremos receber, para receber. Se não temos trabalho, ficamos estressados. É isso. Isso acontece. Felizmente, nesta altura, nesta minha fase, com o caminho que eu fui fazendo, não tenho tanto esse stress. Portanto, vou dominando isso, não é? Então já vi que é um avaliador equilibrado, porque não tem os dois síndromes, do acelera e... Não. É bom saber isto. Ô João Fonseca, diga-me uma coisa. Quando começou a trabalhar nas avaliações, diga-me lá o seu percurso nas avaliações. Foi trabalhar para alguma empresa de avaliação? Já disse que trabalhou aqui na banca? Eu colaborei com uma empresa e com um colega, uma pessoa com muito estimo. E durante muitos anos, e colaborava com ele, com algumas pessoas. Não era nada de... Depois, a partir de 2009, é que comecei a colaborar com várias empresas, que não interessa aqui para o caso. Certo. Ainda sou colaborador de uma ou outra, especialmente de uma, que é a BRIC, passa a conhecida. Certo, certo. Mas fui fazendo o meu caminho fora das empresas de avaliação e da banca. Muito bem. E tem uma empresa de avaliação agora ou não tem uma empresa? Tem uma empresa sua de avaliação? Pois, quando comecei com isto, eu julgava que a empresa ia ser mais consistente do que o João Fonseca, mas de facto a marca é o João Fonseca. Não é? Mas tem uma empresa de avaliação, portanto trabalha para si próprio, não é? Além de trabalhar para outras entidades, também, e a maior parte trabalha para si. Eu neste momento trabalho para mim.
Pontualmente. Eu faço booktour, mas é muito pontual. E faço com o Rick até noutras áreas. E é a única coisa que eu faço quando tenho que fazer com essas empresas, normalmente. Faço, às vezes, também trabalhos com algumas daquelas outras empresas, mas não destas que estamos habituadas para o crédito hipotecário. Estou a falar das multinacionais. Portanto, nesta altura já faço algum trabalho com essas empresas. João, diga-nos uma coisa. Quando é que lhe apeteceu fazer o acesso ao RIT e ao REP? Quando é que deu-lhe este bichinho? Digam-me lá. Isto tem um bocadinho a ver com a minha personalidade. Eu quando alcanço qualquer coisa, tenho que fixar um objetivo a seguir. Funciona sempre por objetivos. E o primeiro objetivo foi ser estar registado na CNBM. E foi numa altura que pouca gente queria ser e era. Depois disso, fui estudando, fui evoluindo, criei o meu blog, fui sendo conhecido, fui estudando. E à medida que fui estudando, fui vendo as necessidades que tinha e vendo o que é que me podia melhorar enquanto perito avaliador. E foi nesse sentido que foi feito o caminho. Foi achar que aquela... Isso sim são certificações. Isso é que são certificações. São entidades internacionais que certificam peritos avaliadores. Achei que era... Que me ajudava no meu conhecimento, a estruturar o meu conhecimento. E também é um facto, não posso desmentir, que tendo estas credenciações, estas acreditações, também me valoriza mais e tenho, efetivamente, se calhar, acesso a outro tipo de clientes que, se calhar, em condições normais, não teria. Não. E deu-lhe muito trabalho fazer o acesso ao RIM? Deu-lhe trabalho? Foi um ano, dois anos, todos os dias a estudar? Portanto, o RICS tem uma espécie de bíblia, que é o Red Book. É. E quem não souber, quem não estiver a 100% com o Red Book, não consegue o acesso. Portanto, o acesso, há vários tipos de acesso, há o acesso por experiência profissional, ou o acesso também académico, nunca nos livrando de termos que fazer uma espécie de três artigos para submeter ao Board de Valuation do RICS e de uma entrevista com três colegas RICS, podem ser portugueses ou não, e termos essa entrevista e depois somos julgados. Antes disso, o RICS tem que achar que nós estamos preparados para fazer esse acesso. Não é um acesso fácil, não é chegar lá e eu quero e sou Rix, não é assim, é um bocado difícil. Mas falamos um bocadinho, teve que estudar, foi a aula. Eu tive que estudar. O que é que o Rix tem? O Rix temos que estudar, temos que saber o Red Book e temos que saber as normas internacionais de avaliação. Sim, mas temos... Vai a aulas, existem aulas físicas? A partir do momento que nós nos candidatamos e somos alunos candidatos, nós temos acesso a uma série de informação do RICS, de webinars, que nos ajudam a preparar para o exame. Temos também a presença de um chamado counselor, que é uma pessoa que, se nós nos candidatamos, que nós ajudamos, que nos ajuda a fazer o acesso. Portanto, além dos três artigos da entrevista, há conteúdos informativos que o RICS fornece para o candidato. E, portanto, um candidato pode conseguir pertencer ao RICS sem sair da sua casa, online, por exemplo. E agora as entrevistas acho que não são online, mas... As entrevistas e os artigos... Mas perfeitamente online. Online, até chegar à entrevista, portanto, perfeitamente online. E quanto tempo é que lhe demorou tirar o RICS? Desde a altura que decidiu até a altura em que... Isto é um processo que demorou, salvo 3 anos. Três anos. Até estar preparado para entrar. E já agora, para os colegas saberem, do ponto de vista monetário, o acesso é relevante, é caro, é
mais ou menos? Oh, é assim, é muito dinheiro, mas basta nós termos um cliente arranjado pelo facto de sermos ricos, sim, que nos paga. De certo. Facto, nós temos... depois eu queria dizer uma coisa. Não basta ser RICS para se fazer avaliações. Não basta ser membro RICS. O RICS tem vários, digamos assim, vários departamentos. Um deles é a avaliação. Porque o RICS tem a ver com tudo que é imobiliário. Project management, por exemplo, e outras coisas. Certo. Nós podemos fazer acesso por qualquer uma dessas áreas. Para certo. Ser avaliador... temos que fazer acesso no que eles chamam valuation. Certo. Depois, fazendo acesso por valuation, nós ainda temos que nos acreditar como RICS, Registro de Valor, como avaliadores registados RICS. Certo. Nós podemos fazer avaliações em Portugal usando o termo RICS, o nome RICS, se formos RICS, Registro de Valor. Isto, não queria desmotivar os colegas, porque é muito dinheiro, mas... deve andar a 900 euros por ano. Quanto, João, quanto? Perto dos 900, 800 euros. Mas a manutenção ou o acesso? A manutenção. O acesso é um salvador, estou a falar de cor, posso estar errado. Nem sei, são 900 euros, parece. 900 euros. Ah, é equilibrado. E assim, e para o manancial de informação, de formação que nós temos depois, acaba sempre compensando. Certo. O João Fonseca, eu não sei se lembra, antigamente, os engenheiros técnicos, havia ali uma certa competição e os engenheiros técnicos viam sempre os engenheiros como seres superiores e, portanto, os engenheiros técnicos, no geral, davam luta, eram pessoas muito fortes, corajosas, assertivas. A pergunta que eu lhe faço é o seguinte. Eu acho que existem 160 RICS em Portugal neste momento, não é verdade? Quantos é capaz, RICS? Eu não tenho o número de RICS, mas sim. 200 RICS versus talvez 3 mil avaliadores, ou seja, 2 mil... Eu não sei se há 160 avaliadores registados no RICS. Menos? Há menos? Eu penso que haverá menos. Portanto, vocês são uma espécie de uma elite. Eu não estou a perguntar ao João Fonseca se sente superior por pertencer a esta elite. Eu pergunto-me se acha que faz sentido haver distanciamento entre os RICS e os não RICS. Mas, Rui, eu acho que é uma ideia formada que não é correta. Não há distanciamento nenhum. Não há distanciamento nenhum. Porque qualquer pessoa, qualquer colega que queira ser membro do RICS, não é discriminado por ser engenheiro técnico, por ser branco, por ser preto, por ser amarelo, o que quer que seja. Ele é avaliado único e simplesmente pelo seu conhecimento. Único e simplesmente por isso. Portanto, e se o RICS, que tem as suas regras, achar que o membro que tem condições de ser membro, portanto, não há elitismo nenhum. E mais, só que também queria dizer isto. Um dos aspectos muito importantes do RICS são as questões éticas. Éticas, questões morais. E o RICS não fomenta isso. Fomenta precisamente o contrário. Portanto, essa ideia acho que não é correta e gostava mesmo de passar isso. João, e esta ideia que no futuro talvez as instituições comecem a pedir aos avaliadores que acedam ao RICS, que sejam RICS, membros de RICS, para fazer as avaliações. Eu também queria dizer que não existe só o RICS. Não existe só o RICS. Eu acho que a tendência, e até isto não nasce em Portugal, isto nasce na Europa. E já há recomendações até de organismos europeus da União Europeia que aconselham o RICS. O RICS ou até GOV. Se vai ser... Vai ser... Há países na Europa cujos avaliadores, para fazerem as avaliações, têm que necessariamente pertencer ao RICS. É isso que está a dizer? Não. Estou a dizer que já há diretivas da União Europeia a aconselhar, não a obrigar, mas a aconselhar vivamente que sejam membros RICS ou até GOV. Posso ir ali buscar um decreto, ali atrás à minha livraria, que de facto refere isso. Mas isso é uma tendência.
Quer dizer, daqui a 20, 30 anos, a maior parte dos avaliadores terão todos os estados numa destas duas instituições, não é isso? Podemos afirmar isso? Sim. Eu vou só dar um exemplo. Outro, aqui há dois anos, um ano e meio, dois anos, já não me lembro, houve um concurso para avaliações feito pela Estamo. A Estamo é um organismo, se não é público, tem ali relações com sociedades públicas. E eles exigiam que as avaliações fossem feitas por membros RICS ou membros REV da Tecol. Sim, sim. Já foi uma entidade nacional. Né? Certo. Então temos que os colegas para eles se prepararem e para começarem a pensar, mais cedo ou mais tarde, também serem membros. O RICS é mesmo o RICS. A Tecol, neste momento, quem está a fazer as certificações e os exames para aceder a membro REV é a Asaval. Certo. Portanto, quem quiser ser membro REV tem que trabalhar com uma empresa de avaliação que esteja na Asaval. Presumo que a breve prazo, ou algum curto prazo, não sei bem, que a ANAI, a Associação Nacional de Avaliadores Imobiliários, também possa dar essa acreditação. A ANAI já pertence à Tecol. Já é uma associação reconhecida pela Tecol, neste momento, tanto quanto eu sei, e sei muito pouco, porque as minhas funções na ANAI são mesmo muito residuais, é do Conselho Fiscal, portanto não sei isso, mas porventura também passará a dar essas acreditações. E posso querer saber se é mais barata que o RICS. A ANAI entrou em parceria com a Tecol no meu tempo, quando eu era presidente da ANAI. Sim, eu acredito que sim, mas neste momento estou mesmo conhecidos e foram... João, só no intervalo é só para dizer às pessoas que estão nos assistindo, se quiserem pôr algumas dúvidas, podem pôr para o João poder responder, mas eu vou continuar a entrevista e se alguém quiser colocar alguma questão, deve haver aqui maneiras de escreverem. O João tem acesso à vossa pergunta e responde. Pronto. João Fonseca, então já agora que falou na ANAI, vamos pesquisar, indagar a sua vida associativa. Então diga-me lá o que é que está na ANAI, qual é o cargo que desempenha na ANAI. Para os telespectadores, a ANAI é a Associação Nacional de Avaliadores Imobiliários. Eu pertenço ao Conselho Fiscal e Ontológico da Associação Nacional de Avaliadores. Sim, sim. Então, é o meu cargo. Além de ser um avaliador que estudou, também é um associativo. Reconhece que todos nós devemos, para além de fazer avaliações, dar um contributo para a classe. No seu caso, está a dar, porque é um associativo. Mas considera que nós devemos ajudar a classe a melhorar? Eu acho que sim, e tem sido, modesta à parte, um bocadinho aquilo que eu tenho tentado fazer. E acho que toda a gente devia fazer. Não é só pertencer a uma associação, é mesmo na comunidade, entre os colegas, porventura sermos mais... O seu mais... blog. Sim, o meu blog é um exemplo, não é? Ajuda os colegas avaliadores com ler comigo, e mais um bocadinho, não é? Eu queria dizer que muitas pessoas que leem o meu blog, se me quiserem telefonar para ter alguma explicação adicional, estão à vontade. Portanto... E eu também não partilho tudo, não tenho problema nenhum. Dentro das minhas, do pouco que sei, partilho. Bom, João, assim como temos o Centeno, é o Ronaldo das Finanças, podemos dizer que o João Fonseca é o Ronaldo das Avaliações? Aqui, primeiro aspecto. Eu estando a ser entrevistado pelo Messi, pelo Eusébio, dos avaliadores, portanto, nunca me consideraria um Ronaldo. Pois, nunca me consideraria o Ronaldo, porque se tivesse a considerar algum jogador, era algum jogador do meu clube. Já agora qual é o seu clube? É o Porto? É o Porto. Mas aí, eu não sou Ronaldo nenhum, porque eu não acho que sei, que saiba muito. Eu conheço muitos Ronaldos da avaliação, que eu contacto com eles todos os dias, em empresas de avaliação, algumas multinacionais, entre colegas com quem eu falo. Vejo muitos Ronaldos. Eu, decididamente, não sou nenhum Ronaldo. O que pode acontecer às vezes é que, por me expor muito, e se dá para o bem e dá para o mal, sou mais conhecido. Mas, em termos de... Há muitos mais Ronaldos por aí do que eu.
Portanto, seguramente. Fica bem esta modéstia, sim, senhor. João, fale-me lá um bocadinho. Estávamos a falar do movimento associativo, dos pais, pá. Fale-me lá, o que é que pensa dos pais que ganham 30 euros, 35? O que é que pensa do movimento dos pais que eles eram para fazer greve e fizeram uma greve pouco sustentável? O que é que pensa dos avaliadores que estão na base de todos os negócios bancários, que são muitos, pá, que fazem toneladas de avaliações? O que é que pensa dos parques? Remunerações que eles têm. O que é que pensa disto? O que é que tem a dizer? Eu vou ser, porventura, até posso vir a ser um bocadinho impopular com aquilo que vou dizer junto dos meus colegas, mas é assim. É um facto que é amoral que um colega qualquer receba 35 euros por uma avaliação, que as empresas de avaliação também recebam 90 ou 100 euros para a estrutura que têm, não é muito, e depois que o banco leve 300 euros ao cliente. Isso não deveria de acontecer. Portanto, e eles, de facto, não é justo ganhar-se tão pouco. Sim. Mas também, Figueiredo, também lhe digo honestamente, mas nós também temos que fazer pela vida. Eu vou-lhe dar um exemplo. Eu fiz eu às vezes posso precisar, e é permitido, a ajuda de colegas. Eu fiz 4 ou 5 inquéritos, porque eu, como sou membro RIX, se tiver algum colega a trabalhar, tenho que ter aqui, digamos, o historial dele. Perguntei, nos últimos 3 anos, quantas horas de formação fez? Zero. Percebe? Pronto. E se eu, assim, se eu não estou bem com os 35 euros, com os 40 euros, eu tenho que lutar para sair deste mercado e para um mercado melhor. Eu tenho que evoluir, tenho que me formar, tenho que tentar desenrascar. E eu acho que há muitos colegas, isto honestamente, eu não queria ser delicado, porque percebo o esforço de muitos, porque não é fácil o trabalho deles, não é fácil a pressão que eles têm recebem um pedido, passado umas horas já estão a aborrecê-los, a perguntar se já fizeram uma marcação, quer dizer, é uma vida danada. É um facto, não deveria de acontecer, mas eu acho que também que os nossos colegas deviam fazer um pouco mais por eles. E não sei... João, e as associações não deviam proteger esses avaliadores? Claramente. As três associações que temos aqui, a ANAI, a APAI e a ASAVAL? Olha, isto é assim, o que se passa, mas isto é um problema, acho que é cultural aqui neste país. Eu estive a falar com um colega da região autónoma, não interessa quem, dos Açores, que ele disse, pá, nós chegámos aqui a um acordo entre avaliadores que levávamos um certo valor para a banca, que não baixávamos desse valor. E eu fiz sempre isso. Passados uns tempos, eu deixei de ter pedidos de avaliação e os meus colegas continuam a avaliar e a receber menos que aquilo que tínhamos combinado. Isto replica-se para toda a fileira, para toda a fileira. Eu sei que, não está até na ASAVAL, que tem feito um esforço por melhorar, e algumas empresas da ASAVAL têm feito um esforço por melhorar aquilo que pagam aos colegas, mas é assim, se eu recebo 90 ou 100 euros como avaliação do banco e tenho uma estrutura pesada por trás, eu também não posso fazer milagres. Se calhar haveria alguma entidade externa que devia pôr um bocadinho de ordem nisto. Eu se fosse pai, eu já sei que eles foram às associações, mas se calhar fazia de outra maneira também, não é? Se calhar ia à Assembleia da República, aos grupos parlamentares, por exemplo. Então, já agora, diga-me o que é que acha da CMVM como papel de supervisor? Supervisiona alguma coisa? Ajuda os avaliadores? Um supervisionador, quais são, na sua opinião, os deveres que eles devem ter? O que é que eles devem fazer? Olha, devem supervisionar, devem, de facto, verificar o trabalho que é feito pelos colaboradores.
E eu, honestamente, não tenho conhecimento, não posso estar enganado, não tenho conhecimento de auditorias feitas a trabalhos, nem de algum colega tenha sido, digamos, prejudicado quanto a isso. Sei que todos nós temos que pagar uns 300 ou 600 euros por ano e é nós, verdade. De facto, não vemos. Acharia eu também que a CMVM devia também obrigar, não sei se é o termo, obrigar os peritos avaliadores, depois da formação inicial, a fazerem formação contínua. Eu, ser um membro do RICS e do TEGOL, mas no RICS, eu sou obrigado a ter, no mínimo dos mínimos, 20 horas de formação por ano. Se eu não tiver... A CMVM também devia fazer isso, concordo consigo. A CMVM também deveria fazer isso. Sim. Até promover, até ela própria promover... Formações, não é? Artigos, quadros, podcastings. A CMVM só cobra dinheiro, não faz mais nada. Então, João... Não estou dentro do, não posso também estar a ser tão drástico, nem, até pode ser que haja coisas que nós não vejamos que estejam a ser feitas e podemos estar a ser injustos. Mas eles que informem o que é que fazem, não é? Eles só sabem é cobrar dinheiro, não é? E se falar com os nossos colegas, então os nossos colegas pagam, quer dizer, a sensação que dá é que de facto cobram e que a taxa que se paga no serviço não corresponde ao valor que se paga. Exatamente, é desproporcional. O que pagamos é desproporcional. Mas isto pode ser também, posso estar enganado, posso não saber do que está a passar e estar a ser injusto, não queria também. Mas pelo menos a sensação que dá é essa. João Fonseca, tínhamos combinado que era até às 7, mas eu só lhe queria fazer uma última pergunta. Vimos, portanto, que as associações tentam ajudar os avaliadores que estão na pirâmide, na base inferior da pirâmide. Vimos que a CMVM só cobra dinheiro e supervisiona e não sabemos o que é que mais faz. E eu pergunto-lhe se, de acordo com a sua experiência, se não acha que chegou à altura de aparecer uma ordem dos avaliadores que substitua essas três associações, que substitua a CMVM. Qual é a sua sensibilidade perante a criação de uma ordem dos avaliadores? Vejamos uma coisa, uma associação de empresas de avaliação deve sempre exigir, porque é uma organização de classe, deve sempre existir. Mas, independentemente de existirem essas empresas, e eu acho que sim, que deveria haver uma entidade independente que certificasse, e acho que uma ordem era importantíssima. Era importantíssima. Independentemente de continuarem a existir as empresas de representantes, quer Mazaval, quer Manai, uma coisa não tem a ver com a outra. Não tem a ver com a outra. Sim. Caro colega João Fonseca, foi um prazer entrevistá-lo. Então, eu estou a ver aqui comentários 4, mas não sei se são perguntas. Não estão aqui. Vou ver. Depois vamos ver, é isso. Portanto, podemos terminar aqui a nossa entrevista. Não sei, caro Eduardo... Só queria... está aqui o colega Afonso Abreu, acho que é assim, que diz: quais são as instituições que atualmente lecionam cursos de avaliação certificadas? Quem está a dar cursos que eu conheça de avaliação imobiliária, que dá um número de créditos suficiente, que são 45 créditos, ou 37 créditos, 45, não sei, já não recordo o número de créditos. Sei que é a ESAI, continua a dar, o ISEG em Coimbra também dá, o ISEG em Lisboa também dá, e penso, pelo menos estas três instituições são as que estão neste momento a dar. Não sei se aqui no Porto o Instituto de Engenharia, que tem outro nome, Instituto Politécnico, se já deu, não sei se vai dar novamente, mas neste momento é o que tem. Certo. João, vou responder aqui a este Facebook user que diz que não se trata, está aqui a dizer a Dora Cruz que no Fundec também estão a fazer cursos. Obrigado, Dora. Adora, eu vou pegar um exemplo. A Dora, que é a colega avaliadora de Lisboa, é o exemplo vivo de uma pessoa que está sempre em formação.
É verdade. E arquiteta. Ia para a banca. Ia valer para e arquiteta. Pronto. E daqui, olha, dou os meus parabéns à Dora por isso. Sim, senhor. É um Facebook user. É isso. Já tenho uma questão em concreto, mas porque é que os pais têm de ter regulação de valores para serviços quando isso não é permitido? Os pais não têm regulação de valores. Isto é uma negociação sempre entre os pais e a entidade que lhes paga. Portanto, não há nada imposto que tenha que ser 35 ou 40 euros. Portanto, não existe nenhuma tabela, isso é ilegal. E aliás, da avaliação imobiliária não pode existir, não pode existir tabela, nomeadamente se forem indexadas ao valor da avaliação. Mas neste momento não existem tabelas, isto é um acordo entre os avaliadores e as entidades que está a dar nisto. Se, por absurdo, se todos os avaliadores disserem assim, de norte a sul do país, não faço mais avaliações, não faço avaliações que não sejam por menos de 60 euros, se toda a gente fizer isso, provavelmente, olha. Era o que deviam ter feito. Era o que deviam ter feito. João Fonseca, mais uma vez, muito obrigado por ter participado. Epá, continua assim, olha, fresco. Foi um prazer muito grande falar consigo, acredito. Está bem. Não estava nos meus sonhos. Um abraço grande. Para ti, Rui. Muito obrigado. A todos, então, boa tarde a todos os telespectadores. Ai, meu Deus. Boa tarde a todos.